guarda. O Wellington foi que deu aquela cotovelada no Paulo, né? E ficou por isso mesmo. Olha lá, o Alan Pedro trabalhando com o Erick. Lançamento na frente. Vitória chegando no chute direto. Pedro na marcação dele, ele bota pelo centro, a marcação do Erick é apertada, o Paulo recupera, Cleiton ajuda.